y a usted en quien está todo o meu prazer. As dores se multiplicaram, aqueles que se apresentaram aos deuses, eu não oferecerei as suas libações de sangue, nem em meu lábio tomarei os seus nomes. O Senhor é a porção da minha herança e do meu cálice. Tu sustenta a minha sorte. As linhas caíram em lugar deliciosos, assim mesmo a idade se tornou formosa sobre mim. Louvarei ao Senhor que me aconselhou, até a minha mente me ensina nas noites. Ao Senhor tenho posto continuamente diante de mim, por isso que Ele está à minha mão direita, nunca vacilarei. Alegrou-se, portanto, o meu coração e se regozija a minha glória, também a minha carne recusará seguro. Pois não deixarás a minha alma no Senhor, nem permitirás que o teu santo veja corrupção. Mostra-me-ás o meu caminho da acabamento da vida, na tua presença há plenitude de alegria. Em tua mão direita há delícias para sempre. Amém. Amém.
Oh,
para viver e porque não pegamos no cenário com a porque é que vamos fazer? Primeiro, vamos chamar o governador.